chegando aí no Museu da República. Acompanhamento a um bombeiro. Tiros. Bombeiro. Roubou um caminhão de do Corpo de Bombeiros e tá louco e disparado aqui na esplanada. Catedral de Brasília. Ok, então. O pneu do carro tá estourado, afasta, hein? Afasta! Caraca, meu irmão, tenso. Tenso, perdeu o controle. Perdeu o controle, vai tombar. Caraca, que merda. Tombou.